Oi, gente, bom dia, tudo bom com vocês? Comi alguma coisa na hora do almoço hoje, eu não tô muito bem. Acabei que eu ia encontrar um outro inscrito agora também, amanhã, na verdade, tinha combinado de se encontrar para fazer um passeio, mas eu não tô legal, comi, não sei o que foi que eu comi na hora do almoço que acabou me fazendo mal. Eu até nem ia vir aqui, eu tô na Lagoa do Jacaré, que tem aqui o Bolero de Ravel no pôr do sol, aqui que diz que é muito bonito. Eu vim mesmo em consideração a vocês aqui para mostrar, né, o bolero aqui para vocês, que diz que é uma atração fantástica que tem aqui em João Pessoa. Então eu vou só filmar rapidinho aqui, mostrar para vocês e já vou embora. Mas apesar que diz que depois que ele faz a apresentação, também tem ali outras apresentações típicas da região, né? Então, mas eu não sei se eu vou aguentar ficar, porque realmente eu não tô muito bem. Mas eu vou tentar, vou filmar o que der pra vocês, tá legal? Então bora lá conhecer aqui a Lagoa do Jacaré e, se der certo, filmar pelo menos o comecinho aqui do Bolero de Ravel pra vocês. É o Jurandir do Sax, gente. Fui ver o nome dele aqui porque eu não lembrava. Já tinha visto na internet que era Jurandir do Sax, mas eu acabei que eu não lembrava para falar. Então eu vou filmar aqui um pouquinho, que é onde que é filmado, que ele faz a apresentação. Ele faz a apresentação de pé, ali num barquinho no rio aqui. E fica os catamarãs ali para assistir e tudo. Mas eu não vou pegar o catamarã também não, porque realmente eu não quero nada muito demorado. Quero filmar só e voltar para o hotel lá, tá? Então bora lá conhecer aqui a feirinha de artesanato que tem aqui e aguardar então ele vir tocar aqui o Bolero de Ravel. Aí tem os barzinhos também, se você quiser comer uma coisinha, comprar umas lembrancinhas. É bem agradável. Se eu tivesse bem, né, gente? É outra situação, né? Quando você não tá bem, nada tá bom, né? Nada é bonito, nada é gostoso. A saúde da gente é tudo na vida, né? Aí, ó, massaginha. Quis amar. Bem gostoso aqui, viu, gente? Se eu tivesse mais animadinha, já ia tomar alguma coisinha, comer alguma coisinha, mas não tô bem, né? Ó, tem uma praça de alimentação aqui, ó. Tapioca. Ai, que susto! Criatura! Crepe. Não bate nela, tadinho. Bom, aqui acaba. Ali tem mais umas lojinhas. Eu vou dar a volta por aqui. E já... Daqui a pouco acho que o homem começa a tocar, porque já tá meio que se pondo ali o sol. Olha, gente, o pessoal já fica aqui pegando um lugarzinho. Doce Ilusão aqui marcada no chão. Os locais que você ficar para manter a distância, né? Isso não existe. Não existe pro povo distância, né? Aí fica pegar um lugar pra mim também, né? Senão daqui a pouco começa, eu não tenho lugarzinho pra mim. Thank you.
então o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado aqui da apresentação do Jurandir, que eu vim para mostrar para vocês. Vou embora agora lá pro hotel, que eu tô com um pouquinho de dor de estômago, como eu falei para vocês, né? Que eu não tô muito bem. Mas eu vim aqui só mesmo para mostrar para vocês. Realmente é um espetáculo muito bonito. É, e principalmente vale pelo pôr do sol, né? Fantástico mesmo. E também, é claro, ali o espetáculo que ele dá. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero vocês em mais vídeos ainda aqui em João Pessoa. Tchau, gente, e até o próximo vídeo.